Oi, gente! Olha, hoje eu vou ensinar para vocês como se faz uma automassagem. Você tem problema de bruxismo? Então essa massagem é para você. O que é bruxismo, pessoal? Bruxismo, né, é aquele ringir dos dentes, quando a gente faz isso à noite, ringe os dentes. Então, alguns sintomas, né, que causam o bruxismo é o desalinhamento do maxilar. E também estresse, ansiedade, né? Problemas do dia a dia causam bruxismo. Mas para uma avaliação maior e melhor sobre esse problema, com certeza devemos procurar um odontologista. Ele vai avaliar cada caso, né? Cada problema. E aí ele, por exemplo, pode passar uma plaquinha igual a essa. Entendeu? O que faz essa plaquinha aqui, ó? Essa plaquinha você usa na parte superior, né, quando você vai dormir, e então evita de o bruxismo quebrar os dentes, né, porque também o bruxismo, ele causa danos terríveis aos nossos dentes, tá? Então, essa plaquinha, ela vai ajudar e também vai amenizar a dor. E hoje, o que eu quero passar para vocês? A massagem, a automassagem para bruxismo. Por quê? O bruxismo, como eu já falei antes, ele causa vários danos. Por exemplo, quando a gente é muito atacado pelo bruxismo, toda essa região do maxilar, da cabeça, do pescoço, fica travada. Dores horríveis aqui, ó, nessa região aqui frontal. Dói muito, maxilar. Quando você aperta isso aqui assim, ó, é uma dor horrível. Então, esta massagem ela vai ajudar a amenizar essa dor muscular, porque incomoda muito. Então, olha, gente, como que deve fazer essa massagem? Primeiro, vocês têm que pegar uma luva cirúrgica. Olha, uma luva cirúrgica, porque essa massagem ela faz por dentro da boca, na gengiva. Vocês tomem muito cuidado, porque não pode ter as unhas afiadas, né? Porque pode machucar a gengiva. Então, gente, ó, vou mostrar, ó, toda essa região aqui, ó, interna da gengiva, não é em cima da gengiva, é essa bem profunda, gente. Elas têm músculo. E quando o bruxismo causa muita dor. Então, o que a gente vai fazer? Qual a massagem, a automassagem que vai fazer para aliviar tanto essa dor interna, como toda a dor externa que ela causa aqui, ó, no trapézio, no pescoço, como eu já falei. Então, vamos começar? Vocês, ó, com uma luva cirúrgica, tá, gente? Então, ó, você penetra o dedo, ó, o indicador, bem no profundo, ó. Ó. Pressiona e segura. E aspira, ó. Você vai sentir uma dor, mas é uma dor de alívio. Aí você vem. Ó. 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 Você pressiona conforme, mas você vai sentir dor, mas não é aquela dor incômoda, sabe? É uma dor que alivia, que vai tirando essa tensão muscular, essa tensão causada pelo bruxismo. Ó. Você faz toda essa parte aqui, ó, e vai segurando. Depois, você vai para essa parte também, continua a mesma coisa, ó. Aqui. Pressiona e segura. Depois você vai para a parte, foi superior, você agora vai para a parte inferior, ó, embaixo. Ó. Pode, gente, colocar os dedos bem lá no profundo, ó, desse músculo, ó, ó, sei lá no fundo, ó, ó, aqui, ó.
Hã? Aí você vai pressionando. Você já sente o alívio imediato. Se tá com dor de cabeça. Mas essa massagem, gente, dura tipo uns 15 a 20 minutos. Tem que ter paciência, tem que pressionar os pontos, ó. Aí você vem pra outro lado. Assim, ó. Aí subindo, ó. Ó, o dedo já tá bem aqui assim, ó. Aí vai lá, ó. Você pode pressionar também com o polegar, ó. Quando você pressionar com o polegar, você pressiona e com os 4 dedos você segura aqui o queixo, ó. Ó, ó axilar. Gente, esta massagem é extraordinária. Vocês entenderam? Pressiona toda essa parte aqui, ó. Por dentro. Pressiona e relaxa. Pressiona aqui no finalzinho da gengiva aqui, gente, ó. Ó. Ó, tem um músculo, ó. Isso aqui é músculo, ó. Ó. Tá vendo? Aí você vai pressionando e segurando, pressionando e segurando, pressionando e segurando. Faz toda essa parte. Você vai ver que vai aliviar a tensão no trapézio, vai aliviar a dor de cabeça, entendeu? Se esses sintomas for causado pelo bruxismo, tá, gente? Porque pode existir dor de cabeça que não é causado pelo bruxismo. Mas se for causado pelo bruxismo, com certeza vai ter um alívio, tá bom? E procura o seu odontologista e com certeza ele vai te passar a plaquinha também, que vai te ajudar bastante, tá bom? Se vocês estão gostando dos meus conteúdos, dê o seu like, se inscreva no canal e compartilhe. Gratidão sempre por vocês estarem aí.